Olá, meu amigo, minha amiga, como estão meus irmãos? Seja bem-vindo a mais uma oração do dia. Que bom que você está aqui. Hoje nós vamos falar sobre esperança, como viver com esperança. Onde você tem depositado a tua esperança? E por que que muitas vezes nos falta esperança? E com isso nos falta força para seguir. E ao final do nosso bate-papo, nós vamos ter um tempo muito especial de oração. Antes de nós começarmos, eu quero convidar você que ainda não é inscrito no nosso canal aqui no YouTube para que você faça a sua inscrição ainda hoje. Deixe o teu joinha já neste vídeo e deixe os teus pedidos de oração na parte de comentários. Eu e outros amigos que também são pastores, nós estaremos orando por você. Meu nome é Leonardo Rabelo, sou pastor evangélico. Estou aqui à tua disposição no Oração do Dia. Romanos 15, 13. Livro de Romanos 15, 13. Este livro foi escrito pelo apóstolo Paulo. Vamos à palavra. Que o Deus da esperança, o teu Deus, o meu Deus, é chamado de Deus da esperança. Que o Deus da esperança os encha de alegria e paz por sua confiança nele, ou seja, fé, para que vocês transbordem de esperança. Não é um tiquinho, como dizem por aí, não. É para transbordar de esperança, pelo poder do Espírito Santo. Tem muita coisa nesse versículo aqui, meus irmãos. Vamos orar para que o Senhor possa adentrar em nós em plenitude, falar conosco exatamente aquilo que nós precisamos ouvir. Deus quer falar com você neste dia. Abra o teu coração. Senhor, meu Deus, fala conosco, meu Pai. Temos precisado tanto de ti. Renova-nos neste dia a esperança, a fé, a nossa crença nas promessas e em ti. Eis-nos aqui, Senhor, como teus filhos, sedentos pela tua palavra e pela tua verdade. Faz a tua obra em nós, eu te peço, em nome de Jesus Cristo. Amém. Onde você tem depositado a tua esperança? Em quem? Em qual situação? No quê? Em qual fonte de recurso? Essa é uma pergunta muito importante para nós nos fazermos. O que me tem assegurado o futuro, pelo menos na minha mente, para que isso me dê esperança? Eu digo isso, irmãos, porque a enorme maioria de nós, seres humanos, depositamos a nossa esperança em coisas concretas. E um parênteses aqui, eu não estou dizendo que isso seja errado. Você buscar uma estabilidade, você buscar coisas concretas, tudo isso é bom. Só preste atenção a tudo que nós vamos falar hoje. A enorme maioria dos seres humanos depositam a sua esperança naquilo que é concreto, palpável. Quando Jesus Cristo, ele morreu naquela cruz há 2.000 anos. No terceiro dia ele ressuscitou. Maria Madalena estava ali no sepulcro e ela se depara com Cristo ressuscitado. Jesus diz: vá e avise aos apóstolos. Os apóstolos estavam em uma casa com a porta trancada e ali eles lamentavam e pranteavam. E apesar de Cristo haver dito a eles que ele ressuscitaria, eles lamentavam a perda. Você fica imaginando o conflito na cabeça daqueles homens. Homens que andaram por Cristo ali por mais ou menos 3 anos, que largaram tudo pelo chamado. Fizeram inimigos. Os fariseus se tornaram inimigos deles. Roma se tornou inimigo deles, um inimigo pior do que já era.
Eles haviam, sabe, por exemplo, João. João tinha uma empresa com seu irmão de pesca, Tiago. Eles abriram mão desta empresa para poder seguir a Cristo. E o que havia de concreto naquele momento é que o sonho havia morrido. O sonho de uma mudança, de uma transformação, de uma revolução, de novos tempos, morreu na cruz. Era o momento talvez daqueles homens se questionarem: por que que eu larguei tudo? Por que que eu mergulhei nesse sonho? Por que abri mão de tantas outras coisas? Porque antes de Cristo eles tinham outros sonhos, eles tinham outros planos. Eles haviam desenhado outros caminhos para a vida deles. E aqueles homens ali estavam num momento delicado. Talvez, meu irmão, se arrependendo de ter aceitado caminhar com Jesus. Talvez se arrependendo de ter optado abraçar o sonho de um chamado com Cristo. Muitos, neste momento, olham para o seu casamento, olham para a sua situação financeira, olham para o seu trabalho, para os seus filhos, e trazem em si um sentimento de arrependimento por escolhas feitas no passado. Porque quando olham concretamente para o que têm, não vem vida. Não. Vem problemas, discórdia, dor, medo, ansiedade, dúvida. Não esperança. Não fé. E se questionam: por que que eu fui fazer isso? Por que que eu fui conhecer fulano? Por que que eu fui me relacionar com ciclano? Por que que eu fui aceitar essa proposta? Por que que eu fui trabalhar nesse lugar e não fui em outro? Porque olhando para aquilo que está concreto, talvez não esteja bom. Talvez não esteja como gostaria. Talvez esteja muito ruim. Talvez esteja doendo. Então eu vou voltar a perguntar a você: aonde você tem depositado a tua esperança? Qual que é a tua fonte de esperança? Porque se aqueles homens olhassem para Cristo há 2000 anos, os apóstolos, que esperança eles teriam? Mas a esperança não poderia estar naquilo que eles estavam vendo. Porque nós não vivemos por aquilo que vemos. Nós vivemos por aquilo que nós cremos. Cristo tinha uma palavra para aqueles homens: eu vou ressuscitar. E eu enviarei o meu Consolador, o Consolador prometido. E ele vos dirá de todas as coisas que eu vos tenho ensinado. E vocês farão neste mundo obras maiores do que eu mesmo fiz. O chamado de vocês não acabou. Eu tenho coisas maiores para vocês viverem do que vocês viveram comigo nesses 3 anos. Essas foram as palavras de Cristo para aqueles homens. Mas o que os olhos deles diziam era: morreu, acabou, é o fim. Como os jovens dizem, game over, acabou. Você se iludiu, você perdeu. Mas o que os olhos viam não era verdade. Por que que você tem se alimentado tanto por aquilo que os seus olhos têm mostrado para você? Por que você tem se alimentado tanto de um sentimento cheio de ansiedade, de medo, de dúvida? Por que que você tem se alimentado daquilo que os outros falam? De experiências tuas do passado,
Por que que você tem se alimentado daquilo que você acha, daquilo que você pensa, daquilo que é lógico, daquilo que é racional? Um homem ressuscitar depois da crucificação, que o coração parou, que não está respirando mais. Não tem nada de lógico nisso. Não tem absolutamente nada de racional nisso. Eu não estou dizendo que raciocinar não é algo bom. É ótimo, meu irmão. Deus nos fez seres racionais. Eu não estou dizendo que olhar para o passado e enxergar as suas experiências não seja algo importante. É importante você analisar a tua história. O que eu quero dizer para você é que talvez você esteja alimentando a tua esperança no lugar errado. Só existe um lugar para você alimentar a tua esperança. E esse lugar se chama Bíblia Sagrada, Palavra de Deus, Voz de Jesus Cristo. E qual que é a promessa de Deus para o teu casamento? É morte ou é vida? E qual que é a promessa de Deus para os teus filhos? Diga, meu irmão. É morte ou é vida? É alegria ou é confusão? É vício nas drogas? Ou é um futuro de honra? Qual é a palavra de Deus para os teus relacionamentos? Para a tua vida financeira? É abundância, fartura? Colher a 30, 60 e 100 por um? Ou é mendigar o pão? Diga, meu irmão. Abra a tua boca e fala, querida. Você sabe qual que é a promessa de Deus. Você sabe. O problema é que a promessa de Deus confronta a tua realidade. Está confrontando ou não está confrontando? Deus falou, mas não é o que você está vendo. Deus te disse, mas não é o que está acontecendo. Jesus também disse para aqueles homens das grandes obras que eles fariam. Mas naqueles dias, naquele domingo de Páscoa, não era o que estava acontecendo. Não aos olhos humanos, mas no mundo espiritual, já havia sido liberado, porque a palavra de Deus já havia sido dita. Pode não estar acontecendo diante dos teus olhos, mas todas as promessas de Deus já foram liberadas sobre a tua vida em todas as áreas. Volta a acreditar no teu casamento. Volte a acreditar na tua vida sentimental, nos teus filhos. Volte a acreditar nas tuas finanças. Volte a acreditar na promessa de Deus para a tua vida em tudo, em todas as áreas. Deus não é homem que minta, nem filho do homem para que se arrependa. E a palavra de Deus não voltará para ele vazia, mas se cumprirá, cumprirá o seu propósito. A palavra de Deus vai se cumprir na tua vida. Pode ter cheiro de morte, vai ressuscitar. O médico pode ter trazido diagnóstico de enfermidade, mas Deus tem cura. Pode estar faltando hoje, mas Deus tem o transbordar, chamado prosperidade para tudo na tua vida. Eu quero pedir hoje para que Deus te dê olhos de fé, para enxergar a palavra e para já começar a glorificar a Deus por aquilo que Ele está fazendo. Ainda que você esteja em meio a um vale de ossos secos, você vai clamar dos sete cantos e o sopro do Espírito vai trazer vida. Compreenda hoje, meu irmão e minha irmã, em primeiro lugar, que sem Deus não há esperança. Se você ainda não entregou tua vida a Jesus Cristo, entregue hoje, porque Ele vai te encher dessa esperança. Em segundo lugar, eu quero que você entenda que o Deus que está na Bíblia é o Deus da esperança real, não é da expectativa, não é daquilo que eu acho, não é daquilo que eu aposto que vai dar certo, não, é a certeza, já aconteceu, deu certo. Em terceiro lugar, ore a Deus
e peça que Ele lhe conceda firme esperança todos os dias. Coloca isso na tua oração se tem te faltado fé. Se você tem enxergado um futuro tenebroso, ruim, peça esperança, porque Ele é o Deus da esperança. E se Ele te encher, essa esperança vai estar contigo. E se for preciso, você vai andar sobre as águas, você vai derrubar as muralhas e você vai ressuscitar. Vai ser uma grande bênção em nome de Jesus. Em quarto lugar, meu irmão e minha irmã, preste bem atenção. Talvez você tenha se decepcionado no passado com esperanças falsas. Talvez pessoas tenham te enganado. Você já acreditou em tanta coisa que não deu certo. Eu quero dizer para você que Deus é fiel. Ainda que você seja infiel, Deus permanece fiel. Creia. Creia nele, porque Deus cumprirá as suas promessas. Ao estudar a palavra, você vai conhecer as promessas de Deus para você. Em quinto lugar, o amor e a fé caminham sempre juntos com a esperança. O amor e a fé, em aliança com a esperança. Esse é um tripé importante para a vida de um cristão. Viva o amor, viva a fé e viva a esperança. Em último lugar, compartilhe a esperança, meu irmão. Enche a tua boca, os teus lábios de palavra de vida. Troque as tuas palavras de desesperança por palavras de esperança. Não reclame mais. Proíba-se. Proíba-se de reclamar. Proíba-se de ver o lado ruim das coisas. Se os teus olhos forem bons, todo o teu corpo será luz. Deus está fazendo a obra dele hoje aqui. Meus irmãos, Deus vai tocar hoje pessoas poderosamente. Você vai ver coisas acontecerem na tua vida simplesmente pela tua forma de pensar. Você vai mudar a tua forma de enxergar as coisas e Deus vai começar a fazer milagres. Você depois vai colocar o teu testemunho aqui nos comentários. Feche os teus olhos aí onde você está, se for possível. Se você está dirigindo o teu carro, pare o teu carro por um instante, tranque as portas, feche a janela e ore. Porque Deus vai fazer obra na tua vida hoje. Se você tem chorado nesses dias, seque as tuas lágrimas por um minuto e ore comigo. Você que está no transporte público, pegue a sua bolsa, guarde junto a você, feche os teus olhos, nós vamos orar. Você vai orar em espírito. Se você gosta de falar, orar falando, põe a mão sobre a tua boca se você estiver no lugar público e fale silêncio de forma baixinha com o Senhor. Se você está no teu quarto, sozinha, com as luzes apagadas, você tem sofrido tanto. Deus hoje vai te dar motivo para sorrir. Ore comigo, feche os teus olhos. Comece a falar com Deus. Começa você. Fala você com Deus, fala. Eu já vou começar a orar, mas começa você agora, fala. Você que não tem encontrado forças para orar, só começa. Só começa. Começa a falar com Deus, começa. Deixa o Espírito Santo encher esse lugar, deixa. Deixa, permita-se sentir Deus hoje, permita-se. Senhor, meu Deus, Pai de amor. Pai de amor. Venha até nós, Pai. Visita teu filho hoje, neste quarto, neste hospital, neste transporte público, aí no seu carro. Jesus, você que está no presídio, Deus vai te tocar aí, meu irmão, minha irmã. Você que está em meio a uma viagem, Deus está falando com você. Deus tem bênção neste lugar, para onde você vai. Deus vai fazer obra neste lugar, volte a crer. Você que pensou em desistir, Deus está falando com você hoje, não desista, porque eu estou neste lugar. Eu vou livrar do cativeiro, eu vou sanar a dor, eu vou trazer vida. Essas são as palavras de Deus para você, eu vou ressuscitar relacionamentos. Ainda que pareça e tenha cheiro de morte, eu vou trazer vida. Esta é a obra de Deus para você, meu irmão. Isso é o que Deus tem para você hoje, meu irmão.
Senhor meu Deus, sopra o Teu Espírito e traz esta vida, Senhor. Toca cada filho, cada filha Teua. Faz obra maravilhosa hoje. Eu, como servo do Senhor, pastor de Jesus Cristo, ungido pelo meu Deus, eu declaro toda sorte de bênção sobre a Tua vida. Declaro: mal algum chegará à Tua casa, 1.000 cairão ao Teu lado e 10.000 à Tua direita, mas Tu não serás atingido. O mal veio por uma porta, mas por 7 portas sairá. Tu colherás como nunca, meu irmão. Superabundará a glória de Deus na tua vida. E tu verás a mão poderosa do Senhor tocando os teus, tocando cada área da tua vida, fazendo maravilhas nestes dias. Este mês será um mês de vitórias, de alegria, de boas notícias. Deus tem boas notícias para você. Deus tem novidade para você. Receba no teu espírito, no teu corpo, nos teus sentimentos, na tua mente, o poder de Deus. Eu te abençoo, no nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito de Deus. Amém, Senhor. Amém, queridos. Glória a Deus. Glórias a Deus. Nós estouramos bastante o nosso horário aqui, irmãos. Deus tem obra para fazer na tua vida, não desista. E daí se morreu? E daí que se disseram que acabou? E daí que se a pessoa falou para você que acabou? A sua esperança não é ele, não é ela. A sua esperança não é o médico, não é o remédio. A sua esperança não é o teu cargo, não é o teu emprego. A tua esperança se chama Deus. Deus, Jesus Cristo, o Deus da esperança. Compartilhe este vídeo. Mande para todas as pessoas. Vamos encher este mundo de esperança em dias de tanta falta de esperança. Em dias que as notícias nos dizem que é tempo de desesperança, nós vamos declarar a esperança. E nós vamos viver a esperança. Se você ainda não for inscrito no nosso canal no YouTube, se inscreva hoje, meu irmão. Marque o sininho para que toda vez que tiver uma publicação nova no canal, e todos os dias nós temos várias publicações, no mínimo 2. Alguns dias 8, 10, tudo isso para você. Deixe nos comentários o teu pedido de oração, deixe. E deixe o teu joinha. Muito obrigado pelo teu tempo, pela tua paciência. Até breve em mais um Oração do Dia. Deus abençoe.